Fala pessoal, começando mais um vídeo com vocês. Vambora, hein? Terminamos aqui. Vamos pegar essa moto aqui, tiozão. Liga não, né? Vamos ver se não vai ligar agora. Esse veículo não possui combustível, beleza. Puta que pariu, já ia roubar com esse. Olha aqui, tem uma moto aqui, tem uma moto aqui jogada. Não, tiozão, só vai esconder essa moto assim não, irmão. Fala que tem combustível. Ixi, não dá, não dá, não dá. Esse aqui não dá. Tem táxi aqui? Opa, o senhor é taxista, senhor? Ô, Patolinha, Alô? o senhor é taxista? Vai pra onde? O senhor é taxista? Você pode me levar ali no local onde eu possa comprar uma vara de pescar? Tem como, senhor? Você como? Tem como? Sim. Cara, não responde, porra. Bora lá. Oh, não vai cobrar muito não, hein, irmão. Táxi aqui gosta de roubar, tio. É aqui, mano? Ô, irmão, anda de boa aí, tio. Daqui a pouco eu vou ter que dar meu dinheiro todo a você. Mano, que taxímetro é Foi mal, esse, cara. mano? Ah, tomar desliga isso aí então, irmão. Porra, tá ficando caro, hein? Acho que vou parar por aqui mesmo. Pode parar aí, mano. Pode parar aí, vai parar aí, vai parar aí. Aí, deixa eu pagar aqui. Valeu, irmão. Ih, eu nem paguei, mano. O cara foi embora. Entendi, foi nada, tio. Eu não consigo tirar essa porcaria da minha mão, velho. Como é que tira isso? Alguém me dá uma dica aí no chat aí. Ah, aquele cara, acho que veio aqui, mano. Aquele cara do. Tava trampando lá. Deixa eu ver quanto que é aqui a vara de pescar. Vara de pescar. Não tem, não tem, não tem, não tem. Ô irmão, você sabe onde é que compra a vara de pescar, velho? Eu sei, pô. Só que primeiro tem que ir lá na prefeitura. Eu te levo lá. Bora lá, bora lá, bora lá. Ah, será que tem que pegar o trampo de pescador, mano? Deixa eu ver se é. Deixa eu ir com o cara aqui, velho. Bora lá, vambora lá, tá tranquilo. Você. Não entendi nada que ele tá falando, mano. Não dá pra entender. Está muito baixo, muito baixo. Nossa, quase que atropelou o cara ali, velho. Onde é que é essa prefeitura, mano? Ah, é aqui, esqueci. Calma, tiozão, calma, vai devagarzinho. Não, morre, é ali atrás da prefeitura, pô. À direita aí, ó. Não é ali a prefeitura? Ué, mudou de lugar a prefeitura, pô. Cada lugar é uma prefeitura? Deixa eu ver no celular. Ah, é pra cá, eu acho. Ah, pode crer, né? Aquele lugarzinho ali, ó. Eu esqueço, mano. Deixa eu ver aqui, irmão, calma aí. Deixa eu ver aqui, pá. Vamos ver aqui, deixa eu pegar um trampo aqui. Calma aí, irmão, fiquei assustado não porque grudou aqui. Calma. É. Pescador. Ah, mano, pescador nível 2, mano. Pescador nível 2, o que é que eu vou fazer, tio? Eu não consigo. Eu não consigo trabalhar de pescador. Quer ver? Se eu pegar aqui infos, ó. Tá como açougueiro ainda. É, irmão, ainda vou ter que trampar de açougueiro aqui, tio. Tem que trampar de açougueiro. Não tem como. Caralho, velho, a gente vai ter que trampar de açougueiro. Vocês querem uma série mesmo, um servidor? A gente vai ter que fazer vídeo de Vou te açougueiro, levar velho. lá, pô, de novo. Bora lá, vambora lá, mano. Vamos pegar a carne até o pessoal começar a ter. Ficar enjoado e começar a comer galinha, velho. Eita porra, cuidado, tio. Calma, mano. Cuidado aí, mecânico. Tá cego, porra. Cara cego, tio. Tirem o celular da mão, vamos reiniciar. Aí, ó, mano. Cuidado aí. Não pega o celular não, tio. O celular vai ficar começado a choque aí daqui a pouco. O pessoal vai reiniciar. Não sei se vai reiniciar o servidor. Se reiniciar, vai cair do nada, tá? Fiquem cientes. Deixa eu pegar aqui. Valeu, irmão. Valeu pela caroninha aí, tio. É nóis, hein? É nóis. Valeu. Vamos pegar aqui, velho. Cadê? Cadê? Pegar carninha aqui, né? Já que tem que pegar, vamos pegar carne. Carne é o poder. A carne é o poder. Quem come carne todo dia vai cagar e morrer. Caralho, que tá só dá pra pegar uma carne de cada vez, velho. Vai a fila e vem um de cada vez. Vem, carnezinha. Cala a boca o quê, tio? O trabalho é na Eita, tua. que gravidade, que isso? Tá não, tio. Eu queria ganhar mais, mas tá ganhando ruim. Toninho de so... Os caras, nick dos caras. Pô, cadê, mano? Ô, cadê o chefe disso aqui, mano? O chefe tá com o Cadê o chefe, mano? chefe tá com o pô. É o quê? O chefe tá com o ruim. Não entendi, irmão. Você tá gago. O que que é a parada? Eu sou gago, desculpa. Deve ser essa máscara aí, mano. O cara tá com uma máscara de cebola, parece na cara, velho. Vamos pegar aqui, né? Já que a gente tem que pegar aqui a Será paradinha. segurança? Não, irmão, só segurança não, mano. Porra de segurança, tio. Só segurança não, irmão. Será que o senhor tem cara de... Tem cara de segurança foda. Vai, porra. Vem carne logo, mano. Porra, carnezinha, cara. Podia pegar uns 300. Podem pegar o celular normalmente. Mas o mapa não tem blip.
É que eles estão reiniciando. É que Tá de boa. o dono do açougue se ouviu em propina, aí deu ruim. Ixi, e agora, mano? Como é que vai ser a parada? Agora a Né? gente trabalha aqui pra ninguém? Acho que a gente tá trabalhando para o vice. Ah, o vice virou presidente. Mas cadê ele? Você sabe onde que ele tá, não? Ele tá lá em cima. Tá em cima lá, nesse prédio. Ah, tá lá em cima no prédio, né? Sim. A gente tinha que reclamar com ele, tá muito barato isso aqui, velho. Verdade, mano. É que ele perdeu muito patrocínio, pô. Ah, que se foda ele, tio. Ele perdeu patrocínio. Que se foda ele, irmão. A gente que tem que ganhar dinheiro. Diz, né? A gente que paga o pato, pô. A gente que paga o Aí é pato agora. foda, mano. Aí agora eu tenho que ficar pegando carninha, carninha, ganhando um pouquinho, mano. Aí a gente vai subir lá e quebrar esse cara, tio. Tarugo! Com todo mundo. Sim, mano, eu vim. Aí, ó, não vou te dedurar, mano. Não vou te dedurar, não. Eu vi feio. O que aconteceu? O que aconteceu aí? O que aconteceu aí? Vai dedurar pro chefe? O que aconteceu? Alguém tá fazendo alguma coisa de errado aí, mano. O cara falou que não ia dedurar. Pá. Pra ver se botaram os blips no mapa ainda não. Você cortou um pedaço da carne no processador para empacotar. É, mano, a gente já tem que ficar pegando aqui. Que tu era na empresa, pô? Que tu era na empresa? Vai. Então, irmão, eu era um ex-assessor assessor do agente do presidente. É vergonha. Tá, porra, não sei nem o que eu acabei de falar, velho. Dado importante. Sim, mano, importante pra caramba. Não sei nem o que ele fazia, mas é isso aí, tio. Eu nem sei o que eu falei, velho. O cara falou que é carga importante, então tá bom, né? A gente ganhava bastante dinheiro, É, mas agora tá ruim, tá. velho. É, mano, o cara sumiu, tá ligado? Aí eu tenho que Nem comprar eles coisa pra tiraram até o comer. salário de agente, até o salário. É, mano, aí fica difícil, cara. Sem salário a gente tinha que pegar e todo mundo junto e quebrar todo mundo, velho. Da frente, Um exército de aliás, faqueiro, tá ligado? hey, come on, man, don't push me. É, tem que chamar ele ali. Se você matar o patrão, nós fica sem emprego, ó, mula. Mas o que que adianta ter emprego e não ter salário, irmão? Mas se a gente não ameaça ele, Que adianta? Ganhei um salário do caralho, filho. Tá quase seguinte, 2 mil mano, ali. Matheus, tu aperta M e clica na caixa, nosso parceiro. M de. Deixa eu ver. A gente vai aproveitar esse vídeo logo pra pegar level 2, mano. Vamos pegar level 2, pra não ficar preso aqui nessa porra desse açougue, velho. Depois a gente faz um vídeo pescando. Eita! Ô, Ih, mas mano, sem agressão aí, onde? mano. Sem Pô, sem agressão aí, agressão pô. aí, velho. Se Mano, agredir, vai quem. juntar todo mundo, vai quebrar na porrada, hein. Quem agrediu aqui? Não sei não, irmão. Foi um cara ali de vermelho ali, foi que esperto aí, velho. Ah, vou pescar. Ah, tem um cara vigiando aqui, tio. Daqui a pouco ele vai querer roubar. Mano, já vou depositando, velho, tá ligado? Depositar 1.500. Tô ligado que malandro aqui é bicho louco, né, mano? Já depositei, tô com 7.400. Dá jeito, hein? A gente já tá na metade ali, tá ligado? Vambora, vambora. Bota a carninha. Eu tô virando um chefe de cozinha com isso aqui, mano. Pô, essa carne tá muito barata, mano. Será que ela tá Isso é carne de vencida? cavalo, Caraca, rapaz. Isso é carne de tá cavalo. vencida, hein? Acho que tá vencida, hein, essa carne. É carne da pior marca, mano, da Friboi. Cadê meu Friboi, velho? Meu Deus. Hey, what's your problem? Isso aqui é carne de cavalo. Ai, mano, dá um papo pra vocês aí, mano. Tem um cara ali que ele Raise falou up, assim que little vai querer pegar bitch. cada um de nós aqui. Então fica esperto que é carne de vermelho lá, velho. Demorou? Demorou. Vamos. Tô pensando em virar leiteiro. Tô pensando em virar leiteiro. Leiteiro tá dando mais. Quando o cara Caralho, vai dar compra merda pra ovo aquele que cara fala, daqui a pô. pouco, mano. Nossa, quase que eu tomei uma facão usada aqui, velho. Tem que ficar esperto, Pô, velho. velho, não tô conseguindo pegar meus friboi, não. Ô, cuida aí. Tem que ficar esperto pra tomar facão Vamos usada ali, viver. velho. Leiteiro, pô. Tá ligado? Tem que trabalhar de leiteiro. Leiteiro tá até ganhando Mas. muito mais do que o dono tá Mas tem valorizando, que tá ligado? comprar vaca? Porque a vaca a gente já tá matando aqui, velho. É porco, mula. Ah, tirar leite do porco, beleza. Aí tá sabendo. Ué, a gente tá fazendo É porco. porca, porra. É porca, não porco. Tem um cara aí que só tá vigiando, mano. Que cara ali tá vigiando muito, velho. Tô achando que vai dar merda isso, velho. O cara só fica olhando, não faz nada. Ô, velho, não roubei minha carne, não, pô. Ô, velho. Deixa a carne do cara aí, tio. Os caras tão querendo roubar até a carne. Que isso, É da frente, mano. velho. Caralho, tem de gente pegando Cuidado, o cara carne, tá mano. Olha pescando. O isso. cara que tá banhando Para aqui de ficar embaixo. batendo aí, para de ficar Vem batendo aqui, vem. aí, Olha. irmão.
Ô, oh, filha da puta! Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso! Olha isso! Nós tô brigando à toa aí. Por que você tá brigando? Que isso, mano? Que isso, tio? Olha o porradeiro ali, véi. Porradeiro de facão. É sinistro, hein, mano? Eu ia bater aqui do nada, cara louco. Tá louco. Deixa eu ir lá pro fundo lá antes que eu tome uma faconzada. Aí. Você vai roubar minha carne mesmo? Oxi, não tinha ninguém aí, irmão. Oxi. Roubando a sua carne. A carne agora é dele, né? Tá, a gente já tá chegando num meizinho ali, velho. Louco, mas louco. Ô, Tonhão, Tonhão. Opa, ô, Tonhão. Não, aí não. Aí já tá fazendo de RP. Aí não. Mas isso aí é, mano. Mas isso aí é, mano. Ô, mano, com fone. Como é seu nome, mano? É Jeremias. Pô, o XP parece que tá diminuindo, cara. Olha lá, 23 anos. Agora é 16, velho. Você é doido, irmão. Será que tem alguma carne aqui que dá mais dinheiro, mano? Tá de boa, já botamos aqui a carninha. Mano, olha o tanto de gente pegando carne, velho. Olha isso aqui, velho. Parece um formigueiro, porra. Tá, essa aqui é a última viagem. Porque senão eu vou ficar 30 minutos aqui de vídeo só pegando carne, velho. E aí no próximo vídeo a gente já pega e já vai pescando. Que eu continuo aqui pegando carne até pegar level 2. Demorou? Deixa os caras aí. Então eu espero que vocês tenham gostado do videozinho aí, bem curto. Deixa aquele likezão. Valeu, falou e fui.